Signo de Gêmeos, leitura bônus. Olha aí vocês invictos, como sempre. Só que agora vocês ganharam os coleguinhas, né? O Peixes tá sempre com vocês na leitura bônus. E agora vem Escorpião com força total. O negócio é manter a vibração dos likes e tal, né? Mas vamos embora, né? Lembrando que é uma leitura geral, Gêmeos, então não vai ressoar com todo mundo. Pega o que for para você e o que não ressoar entrega para o universo, beleza? Então vamos embora? Eu vou abrir a leitura de vocês com o oráculo cigano. E aí você já sabe, vem de tudo um pouco para ficar super completa as informações que vocês precisam nesse momento, tá bom? Signo de Gêmeos, leitura bônus, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, mês de junho. 3 cartas, por favor, signo de Gêmeos. Não, essa não. Essa aqui virou. Lâmina número 24. Lâmina número 32. Ui! Lâmina número 7. A estrela é um signo cigano, né? Se você não viu o vídeo que eu fiz explicando os 12 signos ciganos, vai lá, entra no canal, procura a lupinha, a lupa, né? Aquele objeto que a gente usa para enxergar melhor. Digita lá, signos ciganos, e aí vai aparecer o vídeo que eu fiz. A estrela é um desses 12 signos. Procura lá para saber quem é essa estrela aqui, tá? Agora, tem uma coisa aqui, Gêmeos, no mês de junho para vocês, que já está me chamando a atenção, que em junho vocês estarão super intuitivos, hein? Tem uma coisa muito espirituosa aqui nessa leitura. Muito intuitivos, focados muito no que você quer, como concretização de sonhos, ideias, planejamentos. E sabe o que eu estou vendo aqui? Vocês estarão, por estarem muito intuitivos, vocês vão saber pegar todas as oportunidades que a vida vai te dar. Eu vejo pessoas aqui muito abertas para receber o novo nas suas vidas. E tem um grupo aqui de pessoas que vai se juntar, né, à egrégora daqueles que vibram na espiritualidade. Posso estar falando com alguém que quer trabalhar com espiritualidade, tá? E que para essa pessoa aqui está sendo tudo novo. Inclusive, essa pessoa está sofrendo um pouco aqui o baque de sentir na pele as vibrações espirituais que estão se manifestando na vida dessa pessoa. E que, como toda boa geminiana ou geminiano, essa pessoa aqui vai começar a botar o mental para trabalhar de forma muito assídua, muito ativa aqui, tentando entender o que está acontecendo com essa pessoa. É um novo dom, tá? Um dom astral que está se aproximando dessa pessoa. Um dom a nível espiritual, uma energia muito poderosa que está se manifestando dentro dessa pessoa. E, obviamente, essa pessoa está tendo total clareza do que está acontecendo com ela. Um dom, uma sabedoria. Às vezes, aquela situação em que você sente uma empatia por algo, por alguém. O lado espiritual dessa pessoa está muito aguçado. Muito. E pode ser, que você já estava intuindo dentro de você que isso já estava acontecendo lentamente. Só que você não tinha clareza. Agora você tem. Gente, eu estou conversando com uma pessoa aqui tão bonita. Bonita fisicamente mesmo. Porque aqui, a impressão que está me dando é que essa pessoa nem se dá conta da beleza dela, né? Porque é uma pessoa que quando passa
pode estar chamando a atenção demais das outras pessoas, tá? Do sexo oposto ou não, né? Agora, no mês de junho, vocês estarão mais chamando um pouco mais a atenção, tá? E que a sua aparência aqui também é uma porta de entrada para novas oportunidades, seja ela no amor, no trabalho, tá? E por que não aceitar isso também como algo benéfico? Fica a dica, tá? Claro que sabendo usar para o bem, tá, gente? Nunca faça mau uso, né, desse tipo de coisa. Sempre vibrando na positividade dessa energia, tá? Agora, tem uma coisa aqui de no mês de junho, vocês alcançarão um controle de algo que vocês estavam encarando como um desafio pessoal. E que aqui essa vitória é mais do que merecida para vocês em junho. Lembrando que em junho a gente está começando aqui o quê? Júpiter na coroa de Gêmeos, né? Isso vai até ano que vem. Ou seja, vocês estão com o toque de Midas nas mãos. É hora de crescer, expandir, cocriar. Vocês estão com a faca e o queijo na mão. E é isso que eu estou vendo vocês aproveitarem aqui. Aproveitem esse Júpiter que está na coroa geminiana, hein? Aproveitem, porque promete. Para quem fizer bom uso disso, aqui promete. E quem sentir no coraçãozinho já sabe. Segue a minha irmã gêmea, a Vanessa está te esperando lá no Taverna Tarô, tá bom? Segue ela lá, segue eu aqui, a gente só tem a agradecer. Muitíssimo obrigada. Vamos com o tarô? Tarô, por gentileza, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Tarô, por favor. 4 cartas para Gêmeos. 4 cartas para Gêmeos. Gêmeos, por favor. Opa, já caiu aqui. 8 de espadas. 9 de espadas. Eu tô pegando uma pessoa com... Nossa, tá muito preocupada essa pessoa aqui, né? É muita espada, gente. Elemento ar, né? É vocês mesmo. 4 de espadas. Última carta, por favor, Gêmeos. A justiça é um arcano maior de Libra. Tá? Entendi. Fundo de deck. 10 de copas. Vamos lá. Aqui, tá, gente? Eu tô pegando uma ideia de uma cabeça que tá estressada aqui, viu? Estressada. Pode ser preocupações com situações familiares, tá? Eu vejo uma pessoa que não tá nem dormindo direito, tá? Pode ser uma preocupação, um apego, alguma coisa que tá te prendendo muito a nível mental. Preocupação com familiares ou com coisas da casa. E que, de alguma maneira aqui, você precisa se desprender de algo aqui, a nível mental. Algo que, de alguma forma, está te acorrentando e te impedindo de fluir. Tá? É necessário aqui uma ruptura, uma quebra de algo que está te prendendo, te limitando. Porque, do contrário aqui, ó, perceba, 9 e 8, 17. 17 é a estrela.
Estrela também veio aqui no oráculo. Vocês precisam de um guia, de uma guiança espiritual aqui para se desprenderem de algo. Talvez se desfazerem de alguns sentimentos que te aprisionam. Tá? 17 no baralho cigano é a cegonha, está pedindo mudança. O que não está bom, o que está te aprisionando, te prendendo, te limitando, precisa sofrer uma ruptura, precisa sofrer uma mudança, uma quebra. Porque senão aqui você vai ficar preso, presa. 17, 18, 19, 20, 21. O mundo. Aqui a gente, só em espadas a gente tem um mundo aqui, o arcano maior. Tem algo que tem que chegar ao fim, gente. Não adianta. Chegou ao fim. Ó, vocês estão precisando descansar. Tem uma pessoa aqui que está muito estressada mentalmente. Preciso descansar, eu preciso me reequilibrar. Eu preciso dar um tempo em tudo isso que está me prendendo emocionalmente, mentalmente. Dá um tempo, tá, ô Gêmeos? Porque, mentalmente falando, vocês já são elemento ar. Ar é espadas. E olha quanta espada veio aqui. É muita. Tá pedindo um equilíbrio aqui dos seus pensamentos. Tá pedindo um equilíbrio aqui na sua agitação mental. Dá um tempo. Descansa um pouco o mental, Gêmeos. Tenta equilibrar melhor as suas energias mentais. Porque tem uma pessoa aqui que está com o mental super estressado. E comece a fazer o que é justo, mais equilibrado para você. Que aí, quando você perceber e der um tempo nessas limitações que te impedem, que te tolhem, dá um tempo nisso, que você vai perceber como as coisas vão começar a ficar mais equilibradas na sua vida. Você vai ficar até mais alegre, tá? Até mais alegre aqui. E 11, aqui é a justiça. Mas no baralho cigano é o chicote. E taca-lhe cobrança mental aqui. Com esse 9 de espadas, o chicote 9 de espadas é um açoite mental que não tem fim, uma cobrança muito grande em cima do seu eu. Ó, tá pedindo uma trégua. Equilibra melhor o que deve ou não fazer parte dos seus pensamentos, o que é importante para a sua cabeça, para o seu mental. Tá, Gêmeos? Porque eu tô pegando uma pessoa aqui com o mental muito maltratado. Muito maltratado. Não, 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 não. Vamos equilibrar isso aí para ontem, Gêmeos. Para ontem, tá, meus amores? Recado muito sério aqui da espiritualidade. Vamos lá. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, energias para Gêmeos, por favor. Signo de Gêmeos, mês de junho, por gentileza. O buscador. Ai, gente, toda hora eu tiro o óculos, eu boto o óculos, porque Luiz é míope, né, minha gente? Vamos lá. O que mais? Gêmeos, mês de junho, por favor. O portador da luz. Tem uma coisa aqui muito de guiança espiritual, hein? Tem sim. Estrela aqui 2 vezes. Se eu for somar aqui também dá uma estrela. Quer dizer, tem bastante, né? O pioneiro. A autoadmiração. A morada das sombras. O flautista.
Fundo de deck, o mestre do destino. Ó, tem uma coisa aqui que no mês de junho vai acontecer para alguns, claro que não é para todos, pega somente o que ressoar com você. Mas pode ser que no mês de junho você receba 2 convites aí. 2 convites. E pode ser que seja no mesmo dia, os compromissos. No mesmo dia, na mesma hora. E que isso pode ser algo aborrecente aí para você, né? Algo que te tire um pouco a paz. Tá? E que aqui você vai ter que fazer uma escolha. Em qual desses eventos você vai poder ir ou qual você quer ir. Pode parecer aqui uma decisão um tanto quanto difícil de se fazer. Agora, tenha em mente uma coisa aqui, tá, ô Gêmeos? Tem uma pessoa aqui, tá, da sua família que te faz mal. Te faz muito mal. A nível espiritual, ela corrói a sua energia positiva. Tá? E se for isso, aqui eu vejo você se distanciando dessa pessoa. E faça isso, porque esse distanciamento se torna necessário para essa pessoa para quem eu estou lendo. Agora, tem um convite aqui que talvez você seja convidado a ir na casa de alguém. Ou você convida alguém para ir na tua casa. E que pode não ser a melhor visita do planeta, mas é uma visita necessária também, tá? Talvez para botar os pingos nos is, tá? Quem se desentendeu com alguém nos meses anteriores, pode ser que essa pessoa proponha no mês de junho uma reconciliação. E aí, ó, a decisão é toda sua, não cabe a ninguém aqui a julgar, tá? Faça o que for melhor para você. Mês de junho, para quem tem muitas pendências na casa, pendências familiares, ou tá com a casa aí precisando de um trato, né? De um renew, né? Uma renovação aí na casa, uma reforma, tá muito promissor para que você dê início ao sonho de reformar uma casa aqui, tá? Tá muito, muito promissor. Tá muito promissor isso aqui para renovação de casa, reforma de casa. Outra coisa que eu tô pegando aqui, ó, para quem quer fazer aquela faxinona em junho, vai ser um ótimo dia para você fazer aí, dia 9, ou dia 22, tá? Faça uma faxina daquelas de virar a casa do avesso mesmo, fazer assim, ó. Não, hoje eu quero deixar essa casa com cara de casa, com cara de luxo, sabe aquela coisa assim, eu quero me dar ao prazer de fazer esse bem para mim. Não é para os outros não, tá, gente? Para quem eu tô lendo aqui, é uma pessoa que inclusive está se planejando para fazer isso. Reforma na casa ou uma grande arrumação na casa no mês de junho, tá? Convites para sair, pode ser. Visitas também está muito forte para o mês de junho. E um afastamento de alguém que não te faz bem, tá? Um afastamento de alguém que não te faz bem. Esse afastamento, para quem promover esse afastamento, eu logo adianto que aqui é um guia, um mentor que tá te sendo como uma bússola para você apenas seguir o que ele está falando para você fazer, tá? Você vai ter a confirmação aqui, através de sonho, tá?
Alguém vai sonhar aí com o seu mentor ou seu guia. Alguém vai sonhar. Ó, outra coisa. Mês de junho, tá? Evitem sair bastante de carro, essas coisas assim, porque pode ser que no mês de junho dê ruim, hein, com o carro. E aí pode ser o momento de fazer um conserto grande aí no carro, tá? Então, fica atento ao motor, tá? Principalmente aí para quem tem carro antigo, tá? Talvez seja a hora de dar uma reforma aí nesse carro. Reforma na casa tá muito promissor também, tá? E decisões muito assertivas no mês de junho. Maravilha, gratidão, universo. Aqui me deu um pouquinho de trabalho, porque é uma leitura tão ampla, tudo aquilo que a gente está falando, né? Que deu um pouquinho de trabalho, mas eu acho que eu consegui passar tudo aqui para vocês. Eu acho não, eu consegui com certeza, eu tenho certeza disso. Gratidão, universo. Que leituraça, hein? Vamos lá? Quem puder já ativa os comentários, já deixa o like e vamos ativar nos comentários uma energia positiva. Todas as alegrias chegam a mim. Todas as alegrias chegam a mim. Todas as alegrias chegam a mim. Gratidão a todos vocês, espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!